Sem tempo a perder, budão. Por aqui, budão, para o ponto de ônibus. É a rota mais rápida. Meus ação com a chininha, Pitão. Os amigos da liberdade estão perto. E vão brigar. Sim, por aqui. Continua. Na direção do ônibus. Cara, as escoltas são as piores. Puta que pariu. Tão perto. Vai pra rua principal, bundão. E se prepara pra batalha. Sim, mais pra frente. Não, por aí não. Rua principal. Os amigos da liberdade estão na rua principal. E a gente não tá. A gente tá aqui esperando por você. A gente devia ter sido uma dupla, Twink. Eu me lembro. Por isso que quando saí do Guaxinim e Amigos, você devia ter saído comigo. Mas não gosto, Dennis. Porque você vai ter seus filmes. Ainda bem que você chegou. A coisa tá ficando feia. O filme do Supercrack tinha que sair antes do Twink Maravilha. Senão não faria sentido. O grupo de vocês não faz sentido. Porque você é um traidor, Twink. Você faz parte dos super traidores. Você quem começou. Você e todo mundo que queria tratamento especial para certos heróis. Não fomos nós que metemos o pé na porra do universo, Mistério. Eric, você precisa me escutar. Eu estou falando com você telepaticamente. Sai da minha cabeça, Timmy. O seu universo não tem futuro. Abra os olhos, Eric. Vocês são um bando de idiotas. Ele me chamou de idiota na minha mente. É mesmo? Chega, seu filho da puta! Ah! Filho da puta! Amigos do Guaxinim, acabem com esses viados! O jantar tá servido. Vocês são o jantar. Mosquito atrás de sangue. Eu sou Twink Maravilha, campeão da justiça. Quê? Que coisa gay. Você é tosco. Não, você que é tosco. Você é o tosco mais tosco de todos os tempos. Tá vendo? Isso vai deixar umas marcas. Ah, é minha vez? Beleza. Eu te protejo. Usa direito, bundão. Prepare-se para o seu fim. Hoje você cruzou o caminho do quartanista imortal errado. Carro! Carro! Sai do meio da rua, bando de moleques! Vai se fuder. Isso aqui é a guerra civil. Tá limpo? Tá limpo. Ah, já é minha vez? Ok. Vem me pegar, trouxa. Ai! Alvo na mira. Corrigir injustiças e triunfar sobre o mal. Isso inclui você. Peraí, eu? Hã? Ajustando os super controles climáticos. O Cartman só trabalha pra si mesmo, novato. De repente, me deu uma vontade de voar para a estratosfera e atomizar esses filhos da puta. Mandou bem. Espalha essas doenças de Pinhão.
cara. Você tá forçando a barra. Acho que vai feder. Lá vamos nós. Não aceita isso sem revidar, bundão. Lá vem o Tupperware! Alerta de Tupper Tornado! Hã? Espero que isso te dê algum juízo! Vou tirar uma amostra de sangue agora! Cara, você tá forçando a barra! Beleza! Tô pronto pra virar o tempo! Trovão Supremo! Aposto que você acordou! O novato vai dar uma surra em vocês, amigos da liberdade! Meu Deus! Estamos perdendo! Pipo Humano liberado para decolagem! Nada tem a mão! Pipo chegou! Beleza! Estou com proteção extra contra porcarias. Minha vez! Olha aqui, seus amigos da liberdade! Tem uma vela de citronela, vai te salvar agora! Surto de Zika! Ai! O Twix se feriu? Que surpresa! A tempestade chegou! Pode com eles, novato! Sinta a fúria do Pipa Humana! Papa! Me dá um minuto pra eu chupar esses cadáveres. Ah, não. Não era isso que eu queria dizer. Que nojento, cara. Muito bem, novato. Você tá se saindo muito bem. Ei, espera. E o Guaxinim? Nem, o que houve? O time fugiu? Ele fudeu com a minha mente. Você tá bem? Não, é sério, gente. Ele fudeu bonito com a minha cabeça. Ah, eu agarrei ele. A gente lutou um pouco. Mas os poderes mentais dele são muito fortes. Então foi tudo isso em vão? Mais ou menos. Eu consegui o celular do time. Sério? Deve haver alguma pista nele. Vamos voltar para a base. O Super Craig pode analisar. Alô? Quem fala é o super-heróizinho que tem ganhado seguidores no Instagram? Sua presença é solicitada na prefeitura. A prefeita de South Park quer falar com você. Não deixe ela esperando. Vai se foder, mãe. Ah, você tá aí, bundão. Beleza. O que você achou, Super Craig? Tem um monte de anotações no telefone do time. Alguma coisa sobre uma garota que pode saber tudo sobre atividade criminosa na cidade. Que garota? Só diz pra encontrar a garota com a tatuagem de pica. Que garota da cidade tem uma tatuagem de pica? Não sei, mosquito. Mas os amigos da liberdade devem achar que ela é a chave pra achar o gato desaparecido. Se os amigos da liberdade acharem ela primeiro, eles vão ficar com 100 paus. Não podemos deixar isso acontecer. Temos que impedir os amigos da liberdade de terem uma franquia foda, a qualquer custo. Temos que achar a garota com aquela tatuagem esta noite. Passo rápido está certo. Temos que fugir de casa hoje de noite e vasculhar a cidade toda. O que me diz, novato? Dá conta disso? Olha só, se você quiser ser um amigo do Washington, você vai ter que aprender a se comunicar. É, quem foi que chamou esse garoto pro grupo? Pega leve, pessoal. Ele teve uma vida dura. Quando tinha 6 anos, ele viu o pai comendo a própria mãe dele. Como é? Sinto muito, mas eles tinham que saber a verdade sobre o seu passado trágico. Um bundão não confia em ninguém, porque o pai comeu a mãe dele e não tinha nada que ele pudesse fazer.
Isso não faz sentido. Eu sei. Como uma pessoa pode fazer uma coisa dessas com alguém que você ama? Cartman, todo pai um dia comeu a mãe de alguém. Hã? É assim mesmo, imbecil. O pai da gente comeu a mãe da gente. Ah, tá. Então quer dizer que seu pai já comeu a sua mãe, Kyle? Hã? É, meu pai comeu a minha mãe. E por isso eu tô aqui. Nada a ver roubar a história dos outros. Que coisa feia. Você é burro demais. Todo humano, na Terra, teve um pai que comeu a mãe. Chega, chega. Isso não é importante agora. Temos que encontrar a mulher com a tatuagem de cacete. É, vamos pra casa. A gente tem que se preparar pras missões da noite. Vamos, amigos do Guaxinim. Ele é muito babaca. Relaxa, calma. Infelizmente, você vai ter que lidar com essa gentalha a vida toda, bundão. Quando as pessoas não entendem, elas perdem a linha. Vou deixar que você ajude um dos amigos do Guaxinim esta noite. Vá pra casa e fuja quando seus pais estiverem dormindo. A gente se fala mais tarde. Você quer rever o seu passado? Tá bom, mas essa é a última vez que a gente faz isso até você completar a porcaria da sua ficha. É, no momento eu não te vejo nesse tipo de papel. Que tipo de habilidade você tá a fim de adicionar no seu repertório? Ciborgue. Elementalista. Elementalista. Então se chover em mim, a culpa é sua. Ciborgue. Ciborgue. Mais máquina do que gente. Ah, que momento incrível pra você. Deve ser muita emoção. Ciborgue. Ciborgue. Um fetiche por robôs, hã? Legal. Tá bem. Você quer dar uma mudada no seu passado? Tá bom, mas essa é a última vez que a gente faz isso até você completar a porcaria da sua ficha. Beleza. No momento eu não te vejo nesse tipo de papel. Que tipo de habilidade você dá? Um energista que atira a distância, tipo ciclope. Sendo um herói energista energético, o fogo na sua barriga começou a superaquecer você. Sem perder tempo, você acerta... Vai se foder, mãe. Vai se foder, mãe. Ah, você tá aí, bundão. Cara, não deixa os... Beleza, ao trabalho. Ele é muito babaca. Relaxa, calma. Você quer rever o seu passado? Certo. É, no momento eu não te vejo nesse tipo de... Que tipo de habilidade você tá a fim de adicionar no seu repertório? Ah, o elementalista como a tempestade, o Capitão Planeta. Era hora de acabar com esses idiotas. Então você colocou o maior de todos em uma prisão glacial. Preso no gelo, o invasor teve que ficar só olhando enquanto perdia o turno. Ai, você não pode tirar a vez dos outros assim.
Quem você pensa que é, moleque? Os invasores se aproximaram, sem saber que ficaram na posição perfeita para caírem numa arapuca arenosa. Acho que essa criança tem algum poder sobre o gelo e a terra! Impossível! Você aproveitou para segurar e ampliar o foco dos seus poderes. Acho que eu vou andar pra cá. Ah, cara, finalmente acertei esse garoto. Sentindo-se focado, você absorveu o golpe e preparou o seu ataque supremo. Invocando os poderes de gelo, água, relâmpago e terra, você lançou sobre os invasores um massacre elemental. Isso aí! Você quer mudar o seu passado? Tá bom, mas essa é a última vez que a gente faz isso até você completar a porcaria da sua ficha. É, no momento eu não te vejo nesse tipo de papel. Que tipo de habilidade você tá a fim de adicionar? Um energista que atira a distância, tipo Ciclope. Sendo um herói energista energético, o fogo na sua barriga começou a superaquecer você. Sem perder tempo, você acerta com tudo os vilões à sua frente. Quando as chamas se dissiparam, os intrusos entenderam o que estavam enfrentando. Caralho, esse aí queima rosca pra valer! Sua mãe não disse pra você não brincar com fogo? Os invasores avançam pra atacar! Você nos obrigou a isso, moleque! Com os inimigos fechando o cerco, você decide ganhar mais espaço repelindo ele! Os não gostam muito dessa história de levar empurrão. Ei, você não pode ficar empurrando a gente assim. Você quer dar uma mudada no seu passado? Beleza, ao trabalho. É, no momento eu não te vejo nesse tipo de papel. Que tipo de habilidade você está a fim de adicionar no seu repertório?
um energista que atira à distância, tipo Ciclope. Sendo um herói energista energético, o fogo na sua barriga começou a superaquecer você. Sem perder tempo, você acerta com tudo os vilões à sua frente. Quando as chamas se dissiparam, os intrusos entenderam o que estavam enfrentando. Caralho, esse aí queima rosca pra valer! Sua mãe não disse pra você não brincar com fogo? Os invasores avançam pra atacar! Você nos obrigou a isso, moleque! Com os inimigos fechando o cerco, você decide ganhar mais espaço repelindo ele! Os intrusos não gostam muito dessa história de levar empurrão. Ei, você não pode ficar empurrando a gente assim! Mal sabiam eles que aquele enfileiramento seria a destruição dele. Tanta fúria! Melhor sair do caminho. Com um caído, o mais feioso se aproximou. Baixou o fogo, né, queima-rosca? É, mostramos a eles. Você sofreu um ferimento grave, mas os golpes do intruso só fizeram atiçar as chamas que ardiam em você. Você aguentou a dor e soltou o seu ataque supremo. Beleza, manda ver então. Por que você estava falando com o orientador pedagógico? Por que você atendeu o telefone? Você tá maluco da cabeça? Nosso filho sentiu necessidade de conversar com o orientador pedagógico. Isso não te deixa preocupado? Então você contou a verdade? Não, nós não falamos nada disso. Piranha burra! Você vai estragar tudo! Eu não tenho que ficar dando ouvidos para um maconheiro. Ai, preciso de um drink. Vai, afoga seus problemas nesse chardonnay, sua piranha burra! Ah, oi, trombadinha do papai. Está se divertindo lá fora? Bem, eu estou exausto. Vou me preparar para dormir. Se estiver com fome, o jantar tá na mesa. Mas direto pra cama depois, tá bem? Maconheiro. Alcoólatra!
Olha, eu só queria dizer que não importa o que aconteça, a mamãe sempre vai te amar. Boa noite, meu amor. Madrugada é quando os vilões saem dos seus esconderijos. Uma pena pra eles, pois a outra coisa que sai à noite é o guaxinim. Bom gatinho, bom gatinho. Não, cai fora, cai fora. Aí? Quem? Não tema, pois eu sou o Capitão Diabetes. Exato, um cavaleiro de boa índole que controla o poder da diabetes. Eu costumava ser um mero aluno do ensino fundamental até que um dia, um acidente químico transformou a minha diabetes em força sobre-humana. Muito bem, temos que investigar uma garota que talvez saiba a localização do gato desaparecido. Siga-me! Pronto, vamos nessa, ajudante. A casa do Caio fica pra lá. Eu sou tipo Bruce Banner, um cara solitário que luta para curar a minha diabetes, sabendo que nesse dia não poderei mais lutar contra o crime. Sua puta! Quero ver a sua cara agora! Eu sou o Capitão Diabetes e esse é o meu leal ajudante. Ah, sei. Saiu da minha frente e eu tenho que comprar mais cerveja. Desculpa, mas o Capitão Diabetes não vai deixar você dirigir. Eu tô bem pra dirigir, tá bom? Cai fora daqui! Porra, me dá as chaves! Você não está em condições, senhor? Eu tô bem, tá bem? Olha, peraí, eu tô bem, tá? Beleza. Passa a chave, por favor. Amanhã eu devolvo. Me dá a porra da chave, seu merdinha! Será que consegue lidar com isso? Vamos nessa. Tem o ajudante! Porra, eu quase derrubei minha bebida! Cara, preciso de uma forcinha. Ah, oi. A minha esposa tá sem os produtos de higiene pra mulher, sabe? É, tipo, sais de banho? É, pode ser. Ih, caralho! Eu ainda tô queimando? Atacar! Juro por Deus, tô falando que eu posso dirigir. Procure os alcoólicos anônimos, senhor Marcha, é sério. Acho que minhas bolas foram parar na minha goela. Pera, putz, quanto tempo faz que eu tô queimando? Mostra ele do que somos capazes, ajudante. Ah,
Ah, vai se fuder você! Eu vou segurar eles, ajudante! Pico de glicemia! Tô protegido! Olha, eu não costumo bater em crianças, mas tô começando... Nem acredito que eu não caí! Você não aguenta um peido do meu fiel, ajudante! Eu aguento! Pra trás, ajudante! Eu cuido disso! Porra do caralho! Pega eles, ajudante! Não fode! Observe e aprenda, ajudante! Dia bem sono! Ah, que sono! Preciso da chave para ir comprar cerveja, seus arrombados! O problema é... Oh! Eu vou tirar uma soneca rapidinho aí. Depois eu pego a chave. Boa noite, senhor macho. Muito bem, ajudante. Temos um trabalho a fazer. Pode entrar. Tem um atalho na base do Pipo, mano. O Kain está em outra missão agora. Estamos só... Ah, para com isso! Eu odeio! Sobe logo as escadas, ajudante! Pode subir, mano. O atalho fica lá no sótão. O guaxinim deu permissão pra gente usar. Às vezes tem açúcar demais no meu sangue e eu fico furioso e fortão. Eu chamo isso de fúria diabética. Boa, ajudante! Essa é a base secreta do Pipa Humana. Peidos me irritam. O guaxinim diz que é porque minha mãe peidou quando eu nasci. E é por isso que eu tenho diabetes. O atalho é através daquela janela. Vamos abrir um caminho, ajudante. Eu não tenho uma base secreta, mas se eu tivesse, ia dar uma arrumada antes de trazer super convidados pra conhecer. Ele nem colocou escada pra gente? Putz! Indo por essa tarde, a gente vai sair bem no centro de South Park. Anda, ajudante, não tenha medo. Sério, não tenha medo. Seu ajudante mergulhando a noite sombria, prontos para acabar com o mal e trazer paz à cidade. Você acha que pessoas pegam diabetes quando a mãe peida na hora do parto? Eu acho que o guaxinim inventou isso para que o capitão diabetes se sinta inseguro. Como pode ver, ajudante, South Park à noite é muito diferente. Temos que entrar no Peppermint Hippo, na praça da cidade. Uhul! Que banda do caralho! Melhor banda do mundo, caralho! Porra, que... É, música sertaneja!
Como podemos dispersar essas pessoas? Minha fúria diabética vai dar um jeito nisso! Ai, meu Deus, ela vem! É, açúcar demais! Minha nossa, é demais! Preciso de insulina e preciso de pré... Voltei ao normal! Viu só como eu aprendi a controlar minha diabetes com louvor? Venha comigo! É aqui que a gente vai encontrar a garota. Deve ter muita gente de mau gosto e um monte de peitos lá dentro. Anda logo, vamos entrar. Você tá com medo de entrar? Não se preocupe, eu te protejo. Vaza, molecada! Sou maior de 18 anos. Afaste-se, cidadão! Sou eu, o Capitão Diabetes! Tenho que conversar com as senhoritas aí dentro. Caiam fora daqui antes que eu bata em vocês. O que fazer? Dá pra vocês dois sumirem da minha frente? Se querem conversar, façam isso lá fora. Já disse pra sumir daqui. Ei, tá cheio de peitinho gostoso aqui. Vocês não podem ver isso. Então cai fora, porra! Deve ter alguma outra entrada por aqui. Ótima investigação, ajudante! Agora a gente só tem que chegar lá. Aqui, ajudante! Eu tive uma ideia! Ah, claro! Afaste-se, ajudante! Depois de você. Conseguimos. A garota deve estar por aqui. Ah, e você é o quê? Um duende? Essa bucetinha picante pra você se perder. Agora assina, mano. A creche fica atrás do bar, amore. Ei, você não é pequeno demais pra estar aqui, não? Na moral, vocês não estão vendo que eu tô culpado, não? Vamos
volta quando for maior de idade e eu deixo você chupar meus implantes. Tem coisa nova no estoque, destruidor. Beba com moderação. Aí, diz que foi o DJ que comprou e te deu. Nossa, eu tô bebendo por hoje e amanhã também. Até mais, Dani. Ei, ajudante, não deu sorte, né? Tudo bem, achei os caras. É só seguir a minha deixa. Ei, estão prontas pra farra, meninas? Ah, essa é sua amiguinha? Ela é gostosa pra caralho. Isso mesmo. Gostaria de levá-la pra sala VIP? É, eu não sei. Ela é meio baixinha. Eu gosto de baixinhas. Você fica com a que não sabe falar direito. Vamos arranjar uma dancinha particular. Eu pensei que a gente poderia entrar e conversar um pouquinho. É, primeiro dança, depois conversa. Ah, tá bom. Os senhores já saíram com uma garota com uma tatuagem de pênis? É, a gente não tá aqui pra conversinha, gata. Isso, só rola papo depois que você se esfregar nessa meia bomba aqui. Tudo bem. Ok, ajudante, você sabe o que isso quer dizer? Olha, eu não vou pagar por isso. Ah, qual é? Você tá acabando com meu tesão. Caralho, gata, seu cu tá podre. Ah, merda. Ah, não. Ah! Que porra foi essa? Ah, vai. Ah, ah, que fedor. Ah. Olha, eu não vou pagar por isso. Putz, eu vou vomitar. Ah, qual é? Você tá acabando com meu tesão. Ah, não! Ah! Caralho, gata, seu... Mas que porra! Ah, não, para. Vamos conversar. Só conversar. Ok, hora da conversa. Conversa? Fala sério. Então, o que vocês fazem aqui? Já dançaram com uma garota daqui que tem tatuagem de pênis? Por que essa fixação na strip com tatuagem de piroga? É, isso. O nome dela é Classy. O nome dela é Classy? É, pô. Classy com I, com um piruzinho logo depois do C, que depois vira e vai comer o cu do L. Por isso a tatuagem! Já descobrimos o nome, novato! Vamos! Do que vocês estão falando? Esse é o pior tratamento VIP da história! Eu só fiquei levando peido. Vocês não vão a lugar nenhum. Aham! Eu não
não sou uma stripper qualquer, eu sou o Capitão Diabetes. Como é? Meu ajudante e eu usamos nossos superpoderes para tirar informações de vocês. Você não vai se safar dessa, Capitão Diabetes. Ai, merda, meu pau tá pesando demais pra mim. E eu só fiquei levando peido. Derruba eles, ajudante! Essa é a última vez que eu pago 20 contos por uma stripper. Vocês fazem despedida de solteiro nas horas livres? Eu acho que eu vou pra um desses países comunistas em que o governo dá uma bolsa meia bomba. Deve ter doído. Rendam-se, super reboladores. Vamos agilizar essa luta, ajudante. A classe não pode esperar. Abra malas pro diamante. Dança. Alguém quer uma dança? Tem uma boate no Yelp que só tem um cifrão no preço. Ei, seus pais não ensinaram você a não bater em strippers? Por 5 contos na Tailândia dá pra ter uma meia bomba. Que ousadia desse vilão! Vocês ganharam uma dança, seus fedidos, sem devolução! Sinto o poder da diabetes! A gente pode ser amigo depois que você sair do hospital. Vai, ajudante! Quebra eles! Estamos conseguindo! Eu tô com um cupom que dá 30% de desconto na meia bomba se eu levar 4 amigos e chegar antes das 7. Fúria diabética! Eu vou ligar pro setor de proteção ao cliente e dizer que você só me fez ter metade de uma meia bomba. Tem uma garota no Camboja que te faz ter uma meia bomba e ainda te dá aula de kickboxing por metade do preço. Totalmente desnecessário! Você não tem honra! Não me culpe! Procurem um gerente se quiserem reclamar da experiência de dança no colo no Peppermint Hippo, cavalheiros! Adeus! Vamos voltar para o andar principal. Beleza, pessoal. Espero que estejam se divertindo. Não deixe de dar gorjeta para as garçonetes. E quem sabe comprar uma bebida para o DJ aqui perto do palco. O bagulho vai ficar doido. Vamos fazer barulho para Esmeralda. É isso. Sempre que o DJ chama o nome de uma puta, ela sai do quarto dos fundos. Novato, a gente precisa dar um jeito de distrair o DJ. Já sei. Minha mãe sempre apaga com gin e tônica. Se a gente preparar uma bebida e botar alguma coisa bem forte, com certeza ele vai apagar. Prepara a bebida, ajudante. É só experimentar um pouquinho dessa bucetinha picante pra você se perder. Agora assina, mano. Cessar fogo, novato. Escolhe o seu veneno, garotão. Saúde, garotão! Uma bebida pro DJ, alguém? Porra, quem mijou nas minhas calças? Ajudante! Achei que eu tinha sido claro. Tá bom, vem logo.
Tem uma noite ficar completa sem um pedacinho do paraíso. Ajoelhem-se e rezem pra Angel. Aleluia, irmãos! Ei, isso parece muito bom pra botar numa bebida. Mas que... Nenhuma noite fica com... Ei, isso parece muito bom pra botar numa bebida. Talvez tenha que turbinar um pouco mais pra funcionar. Nossa, parece meio perigoso. Nossa, essa foi bem eficiente. Continue procurando. Um ingrediente perfeito para nossa poção. Deve ter alguma coisa que a gente possa usar para incrementar a bebida do DJ. Da bebida perfeita. Será que precisa de mais alguma coisa? Você acha que é nojento o suficiente para tirar o DJ da jogada? Cruz credo! Deus pai! Peidos! Eu não queria que você presenciasse isso, ajudante, mas nada nesse mundo me deixa mais furo do que peidos. Eles despertam a fúria que existe no âmago do meu ser. Bem que eu queria evitar os peidos. Mas isso deve derrubar o DJ por tempo suficiente pra gente chamar a classe. Bucetinha picante pra você se perder. Agora assina, mano. Beleza, alguém finalmente comprou uma bebida pro DJ. Valeu aí, hein? Ah, essa desceu redondinha. Não sei nem como agradecer. Ai. Cara, eu acho que alguém peidou na minha bebida. Eu já volto. Lembra de dar gorjeta pras garçonetes, hein? Poxa, bom trabalho, novato. Beleza, pessoal. Não deixem de dar gorjeta pras garçonetes, pois o circo vai pegar fogo no palco principal. Uma salva de palmas pra classe! É isso mesmo, pessoal! Classe com E no final! Um piruzinho logo depois do C, que depois se vira e vai comer um cu do L! Vamos fazer barulho pra classe! Ei! O que que tá me chamando? Ainda não é minha vez! Calma aí! Você não é o DJ? Deve ser ela, novato! Ih, que merda! A polícia tá chegando! Atrás dela!